sacão, é, sacão. Mas eu falei o quê? Olha a cara do Savala. E aí, carinha? Como é que você tá? Boa mesmo? E aí, como é que você tá? Firmeza? E aí, brother? Como é que você tá? Belezinha? E aí, chefão? Como é que você tá? Firme? Calma, varão! Aí, Nath, o tamanho da caixa em comparação à outra. Né? Se virar assim, acho que dá duas, não dá? Dá, ué. Aí. É praticamente até duas junto. Né? E a altura? Olha a altura. Ah, a altura? Peraí, inclusão. Tá doido, né? Vamos deixar as três caixas junto, mais ou menos, o equivalente. E agora, como a gente tinha falado no outro vídeo, né? Vai até ver. Vamos testar se nada escapa ali. Olha o poçante do rapaz. Você tá. Ele tá de sete quem? Essa... É? É. Achei que você tinha trago os cachorros, ué. Nada. Que gente. Eu tava falando de caixa grande. Olha o tamanho dessa. Eu vou ter que colocar seu banco mais pra frente, viu? Dá pra tirar aqui. Dá, moço, então. Tô com medo de estragar, vou pegar, mano. Não, que estraga, caralho. Tem até rodinha essa. Tem. Mas parece que é aquela, viu? Vou tirar na mãe aqui. Ela entra e sai, tio. Ela não pode triscar na pintura, não, ué? Ô, moço. Ó. Eu tô arranhado, tipo, da marca. Não. Ué, você tá quase tão bem daquela, viu? É, só que ela é menor um pouco. Ela é menor um pouco, né? Eu acho que ela é a cabeça de colocar o celular. Nós vamos montar a caixa daqui a pouco. Olha pra você ver o tamanho. Coloca que é. Coloca ela já aí dentro, não. Hã? Mas tem monta que ela aí. Só monta, só pra cima, só pra ver. É. Segura a parte de baixo. Ah, ficou? É, ficou. Nossa, que linda. Isso é top, não é? Entre as duas alcinhas. Ela é de encaixe ou é parafusada? Parafusada. Vai dar certo. Ah, a gradinha tá aqui dentro, ó. Os parafusos. Ah, esse aqui é os parafusos, ó. Bora parafusar. Eu já quero ver se cabe no carro, porque eu sou ansiosa. Vou montar ela primeiro. E o material dessa bicha? E é grossa, né? Ó. Quem colocou essa fita? Você? Não. Direto de cabo. Já pôs que tá bem engarrado aí. Olha, a buchinha. De prego. Prego não, parafuso, né? Repregar o trem. Olha como que veio bem embalada. Hoje tem que tomar até cuidado. Ó. Essa aqui é a rosca? É, né? Deixa eu colocar aqui pra não perder. Esse é tipo acabamento, né? Quando ela para de ficar na tela preta, é normal? É só dar um toque aqui, que aí volta. Ou falta de um canivete, né, Chico? Oxi! Só que lá, você vê, tem plástico dentro, pode nem passar o canivete. Tirando, tipo, já tira o canivete da gibeira, é. E isso tá bem colado, viu? Ô, Nato, você ajuda aqui, mano. Se fosse trem colado lá, ó. Olha lá. Não dá conta, não? Olha lá, mano. Vai limpando esses aí, é que saiu um trenzinho. Então você tá com um pedacinho colado, ó. O cachorrinho já vem na porta lá, tia. Leva pra você, moço. Caçador de encrenca? Você é caçador de encrenca. Não ficou mais nada aqui, não. Bora lá. Deixa aqui, né? Vai que ficou alguma coisa dentro. Vai ter que pegar uma chave ali, eu acho. Vai lá, Nath. Cadê? Não, primeiro vamos colocar a grade. Vamos colocar a grade primeiro. Deixa eu ver os dois buraquinhos. Tá na onde? Aqui tem um buraquinho e aqui tem outro. Então ele é virado pra cá. Ele abre pra cá. Não, ao contrário. Sim. Ah, mas você falou que tava pondo. Faz o mesmo jeito, Tati! Não é não, mano? É, moço, eu fui das bichas pra cá. Cara, não. Dois pra cá e um pra cá, deu na mesma. É o lado mais grosso aqui, moço. Então o contrário, pô, é assim então.
Assim tá pra dentro, tá de cabeça pra baixo. É assim! É, ai, ai, ai. Pô, Nath, você sente errado. É assim pra fora. É assim, pô. Ê, Nath, é assim, mano. Aí, ó. É assim, é assim mesmo. É igual a outra lá. Aí. Como é que é assim? Aí, menino. Você puxa, hein? Aí, esse bichinho aqui, ó, vamos só. Aí, aí, aqui, ó. É de jeito, tá vendo? Quem faz é nós. Já, já, já é. Vamos lá. Cadê? Moço, mas essa é top. Ó, já vou falar logo. Não vem me pedir emprestado, não, que eu não empresto. Ó, a Débora tampando a boca. Ué, mas é, ué. É só chegar treinorro aqui que é pra gente pedir emprestado. Vale, meu Deus. Eu preço. Ué, e ainda tem uns que pegam emprestado e não devolve. O mais difícil. Essa é nova, vou estrear. Ué, ele carrega, já era. Ué, não tô achando o buraquinho. Aqui tem. Aqui não tem? Tem que subir, né, pô? Não, aqui no plástico que tem, não tinha não? Tem. Cadê? Passa o dedo lá, ver se acha. Aqui tem, aqui tem. De cá tem. Balanceando um pouquinho. O buraco aí. Foi? Entrou aí? Foi. Peraí que eu vou empurrar e sair colocando no buraco. Quieto. Ixi. Vai, vai. Vai, vai. Foi. Foi? Foi não. Que trorado. Gaguejando por quê? Esse trem custa de novo. Eu acho que do outro lado tem que furar. Será possível? Não tem, não tem um buraquinho. Com a faca, né? É. Esse lado de cá tem um buraquinho. Aí dentro tem? Tá, mas aí pra ver. Aí não cabe aqui dentro agora, não. Só pra olhar aqui. Tem buraco? Tem. Não, né? Tem. Tem mesmo? Oi, já tá quase cheio. Então tá ótimo. Vai esse cara, deixa aqui. Eu cabe mesmo, sou pequeno. Eu cabe mesmo. Agora a outra vai caber. Daí você tira, amor. A outra vai maior, bem maior, é gigante, né? Cadê? Eu tô enfiando, Nath. Ué. Deu? Entrou. Entrou? Aí. Tá bom. Pode empurrar mais? Não. Vai devagar. Aí. Esse trem é complicado. Esse lado de carro tem que dar uma cutucadinha aqui. Acho que esse negócio é as proteçãozinhas que fica aqui, né? É, não. Na cabecinha do... Pra não... Ah, é colocar, né, papai? Ué, parece que é pequeno. Não entra não, Chico. Também não entra mesmo, não. Acho que esse negócio é de rosca. Esse que é maior, Nato. Entrou, bom. Pois é, esse é maior. Aí esse que é maior, tá vendo? Não, mas só você... É de rosca, mano. É que tem um que é pequenininho. Aí, ó. Você põe uma força, hein, pelo menos. Nossa, que legal, né? Proteção, né? Uhum. Aí desse lado de cá tem que abrir o buraquinho. Deixa eu pegar uma faquinha. Caixa rica. Quer ver? Arranhar, é top, viu? Arranhar as canelas. É. Uma live pra pedir emprestado. Já falou que não empresta. É sem ter. É sem tala, né? Eu volto lá, cadê? Aí, ó. Vou na manha aqui. O lado de dentro tem que estragar. É, cadê? Não compra aqui. Ah, com a dentro tem melhor, pô. Um parafuso de ponta e fazer
É, porque eu deixei que pode dar errado. Segura ela aí, Nath, pra não correr. Vou pegar a fenda, se não tá dando certo. Eita, não! E olha o fundo do casa, certo? O pai do menino falando ia pra ajeitar esse visto. De Luiz. Pode deixar, Marco, eu vou arrumar um serviço pra ele. Vamos pôr isso, vamos pra trabalhar. E ele tem uns anos, né? Ele fez 18 agora. Ah, tá na hora já, ué. Vamos fazer o seguinte, vou pegar a furadeira aqui, ó. Aí eu encaixo, aí já entra certinho. É melhor, né? É. Vamos ver se essa tomada vai funcionar, que essa aqui, de primeira, essa aqui vai aquela aqui, cachorro, isso lá dentro. O pai Luiz tá pedindo pra ele arrumar serviço pra ela aqui. Você pode deixar que eu arrumo. Esse Luiz é com ele. O Luiz do Vídeo? É, eu vejo. Quando o caso é sério. Foi? Foi não. Saiu dele? Saiu. É do... Oxe, trem. O trem já foi até o talo. Deixa eu voltar aqui. Boa! Você sabe que ele furou ontem com isso, Nath? O cinto. Ué, é bom mesmo. O cinto vai... Tem até um limite de furo, né? Uhum. Aí pra caber na cintura dele, vou fazer o furo certinho aqui. Ele pegou o cinto. Que é a Maria Miúcha. Ué, não tem jeito, ué. Ué, Nath, esse trem aqui tá. O quê? Pô, esse aqui trem. É que como furou pra dentro, o parafuso era menor, né? É esse que tá dando. Daqui pra lá vai dar uma pressão, viu? É menor o buraco, tá ligado? Ah, tá. Foi. Vou guiar aqui só um pouco. E eu com a cara bem perto, só. Da Alexi. A cabeça bem perto da boca da cachorra. E ela caladinha, né? E a bunda pela onda, gente, que você tá doido aqui. E até a moça. Eu vi que é de boa. Boa. Se ela quisesse matar do coração, ela dava latida. Largava a caixa aqui. Você tá por um dedo aí, não, né? Tô não. Tô com a faca aqui. Você não funcionou nada até agora. Calma aí. Tá, agora desfocou que tá olhando lá pra dentro do canil. Carinho. Maria Lúcia. Maria Lúcia. Como são tu sendo bonita, né? A cara. Safada. Quem é mais elétrica? Ela é a preta. Quer dizer, de brincadeira é ela. Não, a preta tá batendo na parede. Se voltar, dá o chambuzão. Essa pode fechar, essa soltar. Ela sabe você brincar com ela. Quer abrir mais um pouco, vai seguir dentro? É porque ela é mais... Olha lá. Olha lá.
Esse latido, você não deve ser um cachorro, não. A cachorra começou. Eita, né ou não? Latinha, amor. Ela viu, já correu. Latinha, amor. Latinha, deixa eu ver. Eu não sou cachorro. Vai, por favor. Cachorro alfa. Você tá a faca aqui? Bom. Ave Maria. Seu pai latiu, você correu, viu? Nunca vi um latido desse. Você veio com o bullying que eu latino. E latino vai, né? Ô, Nath, agora vai. Vê aí se já deu um buraco. Pera aqui, sai pra gravar aqui, tá aí. Foi. Glórias. Agora ali. Zé Artista. Peraí, vou travar aqui. Peraí. Tá rodando? Tá. Vai. Mas tá roxado. Oi? Foi. Roxado mais um som. Aí segura ali que eu vou rodar aqui. Vai. Dá pra ir mais? Pode ir. Falta dois, três. Quer tentar pôr um? Olha, eu disse, não dá conta dele. Hã? Tá dando trabalho? Tá dando conta de sustentar mais não, moço. Oh. O homem é caro. O homem é caro? É caro. Ei, pegar, Luiz. Quer pegar cachorro de 10 mil, de... É? É. Nossa senhora. Acho que é tudo que dá frente, ó. Não? Não. Então é um reserva. Ah, isso. Pode ser perder esse tudo. Vamos ver se cabe no carro. Acho que essa. Ah, moço. Não é daqui, não, moço. É daqui, moço. É as pontas. É, eu falei que você, velho. É, Juninho. Corta. Tem o maior, tem o maior. Esse maiorzão daqui. Isso que é mais grosso, acho que é mais grosso aí. Isso que é grosso, isso é fino. Aí, ó. E falou, essa é boa, viu? Essa é boa. Ele tá para até a cabeça. É aqui, moça. É aqui. Tá sobrando muito. Sobrou nada. Sobrou sim. É daqui, moça. Olha lá, um aqui na lateral, aí na frente. É tudo. Nós enfiando o trem, igual na pista, né? Ah, mas conta, eu não sabia. Não sabia. A outra não tinha isso, não. É. Tá vendo? Tá faltando mais um aí, não? Aqui. Aí, ó. O trem é a conta, mano. Dois jumentos. Ah, ah, reserva. O que você tá aí remedando, não? Você também errou? Porque você tava apoiando. E ela me adorou uma reserva. Ela apoiando o erro. Reserva. Não, só que perder, você põe o outro. É bacana esse negócio, que aí dá uma firmeza maior, a borracha. Ah, eu já vi mesmo pet shop caixa assim. Agora nem pra que vai, então me deu na chica. Aham, sei. Aí, ó. Aí, puxa. Olha lá. Ai, Jesus. Aê! Arrasou, viu, amor? Bora. Debra tá doido aqui. Esse cabo. Ó, ali. Mas que a outra aí tem com mancha, que aí é grande mais. É grande, não é? É. Solta. Solta. Tu tem que ter carrinho, ó. Tá vendo? Soltar a cachorra nessa vida aí. Só guiando. Agora precisa puxar de esquerda, Chico. Você não é mais forte. É, o cara tá querendo me pôr mesmo. Trancado o carro. Fica, vamos. Ah, princesa. Fica, tia, vem. Olha a tia aqui de lado de cá, ó. Tô gostando, você. Sobre encomenda. Foi feita pra cá, viu? Pode ver se fecha, né? Ai, pode bater o vidro. Espera. Vai. Vai. Eita, glória. Vai.
cabo? É cabo, mano. Aqui, aqui, cabo. É. Eu tô com medo, é do vidro ali, ó. Deixa eu ver. Ah, tá batendo o plástico. Aí. Pera aí, aí nada. Ah, tá. Eu sei resolver isso. É só tirar essas rodinhas. É. Tira as rodinhas que ela desce mais. Que ela vai encaixar mais pra lá. Mais corpo certinho sobre essa parte aqui que tá pegando aqui. Ela fica mais baixa, né? É. As rodinhas, deixa ela muito alta. Ó, foi que como é que é? Ih, não sai, não é arrebitado. Põe ela aí em desenrosca, arrebitado. Relacada. Mas coube. Coube, coube. Eu só. Ah, tem que destravar os bancos, cabe melhor. Peraí, tá vendo? Ela cabe tanto porta-mala que ponta no banco. É. Só que tem que destravar. O bom é ela entrar sem. Bom, deixa eu olhar aqui dentro. Fecha devagarzinho lá, pra não ver. É, só pra ver o que tá pegando. Só pra ver o que tá pegando. Vai, devagarzinho. Agora não pegou no vidro. Não pegou no vidro. Ah, acho que é aqui, moço. Não pegou no vidro. É o plástico mesmo aqui, ó. É o plástico mesmo. É. É o plástico aí, né? Então, beleza. Então, pega. Estrava aqui, nada. Só puxar aqui pra cima. Poxa, agora foi igual a luva. Ixi, feita pra caixa. Ô, oh, Glória! Se trava, agora. Travou não, mas. Mas dá pra pessoa sentar ainda, só pra explorar. Travou. Travou. Travou, né? Certinho. Deixa eu dar o brilho. Ô, Chico, você levou uma vez que você queria colocar um negócio aqui pra você treinar pra cu, Chico? Deu pra poder ficar. Você lembra? Hã? Quando não tinha essa falha, eu queria que eu comprei ele sempre pra fazer. É mesmo? Nós queríamos fazer esse carro. Nós queríamos. Eu cheguei a dois mesmo, que era. Eu vou subir no treino assim, meu amor. Mas eu colocou os negócios pra escalar a parede, a corda lá em cima, pra poder, ó, no braço até chegar lá em cima. Depois eu deixei quieto. Mas ainda dá pra fazer aqui. Esse paredão é bom. Mas ia fazer lá do lado de lá, que é maior, pra chegar lá em cima. Dá uma altura boa. É, você vai aí, você vai aí. Pois é, deu certo, menino aí. A caixa é grande, mas. Você mediu, Nath, lá? Medi aí no carro seu. Ué, como assim que você mediu? Ué, moço. Telepatia, que eu diga. Eu não faço o telefone na dele, não. Não perturbe. Chamar. Hackeou meu telefone, moço. Da hora, viu? Da hora, viu? Bacana. Quem mandou, né, essa aqui? No nossa carro? Amiga japonesa André. Ah, foi André? É. Ela tinha falado do negócio de uma caixa mesmo. Eu falei, não, moço, não vai mexer com caixa, não. Nós já tem caixa aí. É. Ah, André, como é que. Você tem caixa, mas não tem essa. Agora você tem ela, né? Meu agora Deus do céu. Agora a essa. A outra é muito grande, bem rápido, você tá. Não, a outra. Vamos pôr pra pé, vamos pôr pé. Agora você tem uns três tamanhos. É! Mas já tô falando, viu? Não vou emprestar, não, viu? Já tô falando, me desculpa aí, mas é a realidade dos fatos. Ah, ela é menor. Ô, menino, aí, ó. Aí, ó. Os três tamanhos. Ó, lembrou essa quadra? Andréia, muito obrigado, André. Que Deus abençoe grandemente sua vida. Muito, muito, muito obrigado mesmo. Porque a gente tá precisando de uma caixa maior, né? A gente tem aquela que até tive um problema em relação às impressas e aqui depois pra poder voltar a caixa. E aquela dali é uma coisa de ter duas caixas e meia pra colocar ali no carro. Então é bem difícil. Aí, essa grandona, ela é boa mais pra questões. Aí, nasce do mesmo jeito, né? É. Só que essa aqui. Não tem o. Entra no buraquinho, tá vendo? A outra trava por dentro. E não tem os pininhos de plástico também. É porque que essa entra nesse buraquinho, a outra não, trava por dentro. Não, conta a outra que eu fiz. É! Agora nós vamos. Agora, pra quem acompanhou até o final, vamos ver. Se nada, vai caber dentro da caixa, menino. É mesmo. Ô, oh, menino! Cabo, mano. Não. Eu gente, cabo. Meta o like aí, que a gente vai estar vendo no final desse vídeo, que a gente não acabou ainda. Se a gente tiver aí agora, aí, 200?
Se tiver 200 likes, o Narcos vai entrar dentro daquela caixa, nós vamos fechar ainda. E eu acho que cabe, viu, Narcos? Chega, fica perto, só pra nós ver, Narcos. Só fica do lado lá. Bora ver. A caixa, será que cabe, gente? Esse monster? Monster! Esse parece um monster, olha o tamanho do homem. Eu tô mais pra um vira-lata. Vira-lata cabe ali. Quase cabe. Eu acho que cabe, viu, Narcos? Acho que se for só a metade dentro, você cabe lá dentro. Só que cabe, não. Qualquer coisa eu vou testar. Eu vou tentar entrar nesse lado, você entra daqui. Eu não cabe, não. Pegou pesado. Acho que você cabe ali, né? Cabe. Eu acho que cabe. Vamos fazer o teste daqui a pouco, beleza? Então vamos de mais convidado? Tem mais alguma coisa, Nath? Né? É. Tem mais coisa? Então vamos deixar aqui, quietinho. Daqui a pouquinho ela coloca os negócios certinho, cara. Vamos ver o que chegou aqui pra gente. Que top, velho. Cê é doido.